Deus do céu, o que que está acontecendo para ele não ter chegado até agora? Ele nunca fez isso antes. Oi, meu amor. Eu já estava preocupada. Pensei que eu tinha encontrado dormindo. Não. Eu estava aqui lendo um pouco, esperando por você. Pois não devia. Por que que eu não devia, Josué? Porque eu não gosto que ninguém fique me esperando. O que está acontecendo? Você andou bebendo? Por que a pergunta? Um homem não pode beber com seus amigos? De que amigos você está falando? Não importa. E pare de me fazer tantas perguntas. Você já jantou? Você continua a me fazer perguntas. Porque eu estou preocupada com você. Então vá para aquela cozinha e me faça um bom prato. Está bem, eu vou fazer isso. Eu acho que você andou bebendo um pouco além da conta. Não precisa fazer prato nenhum. E pode dormir no outro quarto, que eu quero dormir sozinho. O que que está acontecendo? Não é hora de discutir com ele. De que amigos ele está falando, meu Deus?